Oi, queridas. Aqui é a Carola do Sound of Sisterhood e essa aqui é a Ximena, uma amiga minha. E a gente se encontrou aqui na Bahia, né? E ela também tá usando o livro do Sound of Sisterhood e ela tinha algumas perguntas e a gente ia aproveitar fazer um filme junto já. Já que tá, as dúvidas Já, podem ser as mesmas que muitas mulheres. sim, pode ser que talvez vai ser útil para vocês também. Tá? Então a gente vai fazer essa pequena troca aqui juntas e espero que vocês também vão gostar. Vai ser muito interessante ter a autora do livro acá perto de mim para tirar tudo o que eu queria perguntar à medida que a gente ia usando o livro e os recursos. Então, quando a gente, nesse 21 de dezembro lá no sul, Sim. a gente começou a usar o livro para programar todo o ano, conectar com aquilo que a gente quer, ama e tudo. Surgiu a primeira inquietude foi 5 compromissos. Nossa, e eu aí falando com Harum e tudo. Nossa, 5 compromissos. Tem a ver com atingir um objetivo e me comprometer a chegar até aí. Tem a ver com desenvolver alguma virtude, alguma coisa que eu desejo ter para mim ser. Atingir un nivel de conocimiento en alguna área. Pode ser tudo isso ou que é o que você tinha na mente quando você pensa em 5 compromissos? Sim, então o que eu tinha na verdade pensado no início dos 5 compromissos era que é tipo como uma coisa que guia a gente durante o ano, né? Assim, Sim. Que às vezes no início do ano a gente quer fazer alguma coisa, mas depois 1, 2, 3 meses a gente esquece. Sim. Né? E aí vem um monte de coisa de fora, vem aquele aqui, e a gente fala, ah, isso é legal, isso também é legal, mas a gente esquece um pouco o que é que realmente está chamando a gente. Tá. Então, os 5 compromissos, na verdade, pode ser coisa de trabalho, mas também pode ser coisa pessoal, família, desenvolvimento. Pode ser tudo que você se sente assim, nossa, eu queria muito que isso vai ser a minha realidade daqui um ano, vamos dizer. Né? Por exemplo... Como um objetivo? É tipo como um objetivo, sim. Tá. E eu falei assim, compromisso, porque isso foi a palavra melhor que a gente encontrou. Mas assim, é realmente assim, tipo, pensar, nossa, daqui um ano, assim, o que eu queria ter na minha vida, né? Como eu imagino, assim, a minha vida, o que eu quero que eu manifesto. Isso pode ser uma coisa pessoal, por exemplo, pode ser um relacionamento amoroso, né? Pode ser uma coisa que você, nossa, eu tô muito afim de ter um parceiro, eu quero, um compromisso comigo de dar energia para essa energia minha dentro de mim, por exemplo. Isso pode ser um compromisso consigo, né? De se abrir para alguém chegar. Tá. Ou pode ser para um trabalho, ou... Aham. Eu entendia isso mais como as metas, minhas metas. Os compromissos, então eu não entendo bem a diferença mais compromissos. Por exemplo, eu coloquei virtudes, não sei como se fala, não? Humildade, agradecimento, generosidade, como sim, coisas mais geral, né? mais que tem a ver com que eu quero chegar a ser, durante este ano, ser mais agradecida, mais humilde. Sim. Crescer na espiritualidade, então como um pouco mais aberto. Talvez as metas, os trabalhos, a energia que eu coloco vayam tipo indo para esse compromisso. Sim. Mas eu acho que isso abriu também a possibilidade de que possa ser também como que me comprometo comigo mesma, não? Sim. Como esse contrato que você fala, amoroso para você manter o foco. Como assim? O compromisso como que alinha. Sim. E é uma promessa ou um presente que uma se faz para uma mesma, não? Sim. Prometer a não perder o foco Sim. ou ir por atrás de sonhos
de otras personas o pegar cosas que en realidad no hacen a mí. É, porque tem muitas pessoas, por exemplo, ou mulheres que têm sonhos de muitos anos, né? Assim, tipo, vários anos que quer fazer alguma coisa, mas nunca faz. Porque nunca coloca esse foco que realmente é pra manifestar, entendeu? Então, por isso, eu pensei, os compromissos são uma coisa assim, nossa, não, eu vou me comprometer que, assim, que eu vou atrás disso. E mesmo se for Não me voy a difícil... distraer. não me distrair, não falar, não deu por causa disso. Então, por isso eu também pensei de fazer umas coisas mais focadas mesmo, porque assim, tipo, isso também é legal, assim, mas isso são mais valores, tipo, também valores, assim. Então né? fica muito vago. Fica mais vago. Mais abstracto. Então, é legal também ter esses valores, assim. Eu também tenho os meus valores, assim, né, que eu tento, Você assim, quer- como eu manifesto eles no dia a dia. Mas, assim, com os compromissos, por exemplo, um dos meus compromissos era o segundo livro do The Sound of Sisterhood, que é uma coisa bem específica, né? E aí, porque se você vai entrando aqui, cada ciclo, né, você vai no guia. ¿Cómo se conecta esos 5 compromisos a un inicio de año con 5 compromisos? Cada ciclo, aí você escreve todo o ciclo de novo e você vai se lembrar, foi isso que no início do ano, quando eu me conectei, quando eu estava num lugar bem, isso que eu queria, na verdade. Será que eu estou alinhada com isso mesmo? Ou será que o meu caminho foi para um outro caminho e o que eu preciso fazer para retomar essa linha, né? Às vezes, claro, a vida vai pra lá e pra cá e a vida acontece, mas em geral é muito legal de ter isso porque a gente não esquece. E isso realmente me ajudou muito o ano passado também de me lembrar de novo. E aqueles que eu tenho essa ano já estão se começando a manifestar em fevereiro, né? Assim, então eu fiquei também também aqui para falar para o universo, é isso que eu quero. Pode até falar, eu quero ganhar 100 mil reais, pronto, né? Assim, pode falar qualquer coisa, assim, mas é, tipo, o mais tangible. Increíble como se va manifestando. E as metas são conectadas. Conectadas. Com, né, assim, aí você vai pensando, né, a gente tá agora aqui vendo o Fluindo em Disciplina, o guia, né, só pra vocês entenderem onde a gente tá. Mas assim, as metas, por exemplo, se você tá escrito aqui, eu quero ganhar X valor, né? Aí você pode pensar nas metas, o que eu preciso fazer para ganhar esse valor, né? Primeiro, fazer um brainstorm, trocar de trabalho, sei lá, fazer um novo projeto. Então, desistir daquilo que estava desistir que eu tô fazendo. Rezar muito. E aí você pode pensar quais são metas pequenas que vai me ajudar a chegar nesse compromisso grande, né? Assim, tipo, em cada ciclo, quando você está lunando, né? Você pode também sentir, não é só racionalmente, né? Assim, você vai sentir, então, o que é que essa lua me traz, né? Assim, com essas coisas que eu quero manifestar na minha vida, quais são os próximos passos para me dar, basicamente, né? Que bom. Y también sentir cómo se siente el cuerpo cuando uno lee los compromisos, ¿no? Si siente leveza o siente una cosa de peso. Boa, essa é muito boa. Essa é muito boa. Sim. Então, bom, eu estou a tempo ainda de fazer por primeira vez meus compromissos, porque eu deixei assim um pouco aberto até a falar com você. Sim. Porque eu, nossa, não queria estar, agora que ficou claro, eu talvez consigo, mesmo que fui mês a mês fazendo meus compromissos, mis metas, alineadas con algo que debe estar ahí, queriéndose volcar no papel. Yo consigo hacerlo, escribirlo en una primera línea ahora, con toda esta información, voy a rezar, voy a intentar ser más concreto, ¿no? Para que no fique tan así difícil de mensurar si eu fui avançando. Se é muito vaga, muito abstracta. É mais difícil, né? Assim, aí fica... Claro que no início, por exemplo, talvez alguém não vai saber no início também, mas aí pode, aos poucos, fica mais clara e também ter a coragem de colocar alguma coisa.
cuando puse soñar alto, puse todo muy práctico. Tipo, hacer, hacer mi ropa, hacer una buena huerta, encontrar terra, comenzar a decidir. Sim, Yo tengo toda una lista de sueños. sim. Eh, Então, ela tá agora me mostrando aqui, né, a parte do donde você coloca todos os sonhos. hora de sonhar alto, né? Se qualquer coisa fosse possível, o que gostaria de viver neste ano? Essa é a página 52. Aí faz realmente, tipo, sonhar tudo, né? Assim, Tudo. essa tem que fazer no primeiro, Sim, pra, eu tipo, fiz. entrar, e aí pode surgir os compromissos também dessas aqui, Tá. entendeu? Porque assim, tipo, você vai um pouco além do racional, você vai imaginando e você talvez coloca coisas nos compromissos que você talvez até nem sabe como você vai conseguir. Mas é uma coisa que você quer. Então, o importante é o que e não o como, né? Assim, essa aqui é só o que. O que. O que. Aí o como vai se resolver no caminho. Ciclo a ciclo. Ciclo a ciclo. Viendo o error, aquilo que foi sucesso, Sim. aquilo que precisa ajuda, Sim. todas essas ferramentas que você dá ao final do ciclo. Sim. Eu acho que, então, do diagrama inicial, eu acho que já tirei essas dúvidas. Sim. E no fechamento do ciclo, Uhum. como atingir minhas metas. Então, acá não há 50%. Sim, Ah. eu pensei isso, os pequenos quadrados que estão Claro. que Mas estão porque- atrás, como eu atendi minhas metas. Porque né? assim está check. Mas Sim. se uno conseguiu medio check. Então eu coloco porcentagem, mais ou menos, Eu né? também, eu coloquei acá, tipo, 40, 50%. Então, pode também fazer só os check ou nada, mas acho que a porcentagem é legal, porque assim, por exemplo, você conseguiu chegar 90% em todos, né? Aí se você Isso coloca é não ótimo. conseguir em todos, aí vai ficar meio que não é real, Não, né? Então é legal de pensar um pouco na percentagem, o quanto que eu cheguei na minha meta que eu tava querendo conseguir. Sim. Nossa, muito linda, amada. Áreas, actividades para dar más atención, arte, ejercicio, ocio. Eu estou amando mesmo. Que massa. Só que eu sou um pouco desordenada com isso de anotar Os sucessos? Bom, sim, tudo. Tudo. Isso da semanário. Sim. O semanário, As fases lunares, né? as fases lunares. Eu não chego a estar ao dia. Às vezes eu sinto que eu não tenho esse momento ao final do dia, muitas vezes, no cotidiano, Sim. para ir llenando. Mas aquilo que eu preciso deixar, eu anoto. Às vezes Sim. só uma palavra e tudo para... Tipo, pode começar, né, assim, também, aos poucos usando e como também tem essa nova prática diária que você escolhe, né, aqui, que tá no... sim, que não né, na guia, sim. podia... Não consigo. Eu não Podia- consegui fazer nenhuma e nem sequer imaginar uma nova prática. Não. Por exemplo, podia ser escrever sucessos todos os dias à noite. Isso podia ser uma nova prática, né? Para um ciclo, para uma fase. Para uma fase lunar, né? Aí você vê para um ciclo seu, né? Assim. Ou talvez todo um ciclo. Ou talvez 2 ciclos, depende. Às vezes eu usava uma nova por 2, Sim, 3. me dá mais ideias? Mais ideias? Sim, de novas práticas. Por exemplo, uma fico prática seca minha. de ideias. Falei, não deve ser para mim Essa não é tipo um hábito que ajuda o seu ser se sustentar no dia a dia. Por exemplo, eu escrevi quando eu estava na Alemanha ainda, chegou um momento que eu estava tanto dentro do livro
que eu parei de fazer esporte, parei de fazer yoga, parei de fazer tudo. Falei, não, agora chega, né, Carola? Tem que colocar como meta uma prática nova, fazer um alongamento todos os dias. Eu nem coloquei que é yoga 2 horas, Sim, né? Não, tem que fazer uma coisa bem simples, que tipo, acordar e agradecer. Por exemplo, acordar e agradecer. E uma coisa que você... Um momento! Um momento. Eu vou cortar. Uma coisa que você realmente... Tipo, pode ser até os 5 minutos. Você coloca, eu quero me alongar 10 minutos por dia. Sim. Que é uma coisa super possível, que você até pode fazer se você espera o ônibus ou se você tá no meio de cozinhar, pode realmente, tipo, fazer. E a coisa é de, tipo, pegar uma coisa pequena e começar a incluir no dia a dia, Sim, né? Ou podia ser à noite, escrever, sentar e escrever e refletir no meu dia. Pode ser com rezo, na verdade. Assim, você leva o livro quando está rezando. E aí, você já anota, demora 3 minutos, por exemplo. Não é uma coisa tão comprida, né? Ou agora também eu coloquei de dormir cedo. É uma prática assim. E aí eu coloquei, dormir antes das 9 ou 10, né? Tá. Ou não usar mais o celular depois das 7 da noite. Aí eu coloco sempre novas coisas que eu percebo que me ajudam no meu dia a dia para ser mais feliz e que fazem bem pra mim. Desenvolver essa força da vontade. Força da vontade. Disciplina. Porque ajuda também a disciplina pode ser uma coisa muito legal também, né? Assim. Eu amo, sim. Para mim disciplina tem uma conotação um pouco assim negativa, mas é o que fazer de quem aprende. É colocar na prática aquilo que você está aprendendo. Isso é disciplina. Sim. Tipo, etimologicamente. E é muito rico, porque você pode aprender, mas se não coloca na prática, não tem disciplina, não tem como... Então, isso também me vem muito disso, assim, por exemplo, a gente recebe tanta informação, mas... Quanto está... Para realmente fazer no dia a dia, na prática, isso já... É outra coisa. É outra coisa, né? Não acha que está recebendo e tudo, então por isso está fazendo, não. Fica cá e você... Sim, tem que manifestar, tem que incorporar, né? Sim, então isso pode ser uma coisa legal pra você já pensar, né? Assim, tipo, de escrever, de pegar um momento e também quando acorda, assim, porque eu percebo também, se eu coloco de manhã bem clara as ações, assim, as coisas que eu quero fazer, eu consigo. Se eu não coloco, eu não consigo. Tipo, tem uma magia de escrever, né? Tipo, quando eu acordo e sentir, nossa, o que eu quero, o que eu sinto hoje de fazer, então... Vou colocar um foco assim para realmente fazer acontecer. E o mesmo à noite também, os sucessos é muito legal, porque às vezes a gente pensa, a gente fez nada, né? Assim, tipo, o dia foi meio chato, mas aí começa a escrever e percebe o quanto, na verdade. Quanta magia existiu no seu dia. Quanta manifestação. Então... Bom, então eu vou fazer isso. Bom, Carola, obrigada. A gente pode fazer outro vídeo depois, se você tiver mais uma dúvida. Sim, qualquer coisa a gente se junta. Agora eu vou ficar esta semana, esta fase. Essa lua cheia agora. Essa lua cheia. Vou implementar e vou vai sentindo. E aí depois se fala como ficou. Como ficou depois de todo este encontro e se clareou. Eu acho que eu precisava tirar estas dúvidas para... Sim, para poder realmente trabalhar, né? Com isso. E aproveitar o espírito que tu tem, porque só você entende o que você está oferecendo às pessoas. Então, eu queria ver qual era a sua intenção quando você coloca essas palavras, compromisso. Sim, sim. Às vezes fazendo isso em várias línguas também, né? Como eu fiz em inglês, alemão, português, às vezes era assim, tinha que encontrar as palavras certas, né, pra tudo. Então, às vezes... Eu gostei de compromisso. Tem a ver com isso, com firmar um contrato. Eu sou advogada, então... Então já sabe fazer contrato, só que agora tem que fazer um contrato com o senhor. Por isso, a resistência. Tenho que ter coragem de me comprometer comigo.
É. Boa, Amada, muito obrigada. Ai, que bom! Fico feliz. Uau. Nossa, fica... Muito bom, Nossa, foi parabéns. muito massa, né? É.